Temos Shell Gasóleo Extra para te oferecer todas as semanas. Por cada 1.500 escudos gastos em combustíveis ou lubrificantes, preencha o cupom e podes ganhar 2.000 escudos em Shell Gasóleo Extra todas as semanas. E ainda, um ano de Shell Gasóleo Extra totalmente grátis. Com a Shell, é sempre para ganhar.